Fala Pedro, como é que tá aí, beleza? Beleza? E aí galera, tudo bem? Tudo bom? E aí, vamos lá? Bora! Fazer o primeiro salto? Com certeza, primeiro de muitos! Bem-vindo a São Paulo Paraquedismo! Entendeu o treinamento direitinho? Com certeza! Bora se divertir? Demais! Aê, bom salto! É isso aí, valeu! Show de bola, cara. Muito, muito maneiro. Valeu!